pedir para você deixar o seu like aí embaixo, se inscrever no canal. Se você ainda não é um inscrito, hoje eu tô numa forma de gravar diferente. Eu tô em pé. Vocês estão até vendo aqui o roteador. Mas enfim. Já bebeu sua água antes de dormir hoje? Não.
Thank you.
Pode falar, toca, não sei comentar. Comenta um coração.